Olá, amados! Estamos de volta para o nosso momento de revisão. Aula 26.2, falando sobre o que, amado? Sobre o texto literário. Vamos lá? Vamos lá então, meu querido. Vamos ver aqui o seguinte. Aí você vem. Mas o que é um texto literário, né? O texto literário deve ter uma função poética, uma função estética, dentro de um estilo próprio de cada autor. Lembrando, quando a gente estuda as escolas literárias, quando a gente vai estudar os autores, vê que cada um tem uma característica própria, uma maneira de escrever. Não é isso? O Gregório de Matos, nós temos Camões, temos também, pegando lá a estrutura de como o José de Alencar escreve, Graciliano Ramos. Então, cada um tem sua função de como se expressar na sua escrita, um jeitinho pessoal. Textos literários e suas características. Vamos lá, ele possui uma função estética, recorre à função poética e emotiva da linguagem. Lembrando, o eu, a subjetividade, tá certo? Ó, linguagem pessoal, linguagem expressiva, linguagem que é conotativa, que é a linguagem figurada. Utiliza uma linguagem conotativa e polissêmica. Por quê? Vários significados, vai depender de cada um para interpretar. Vai ter uma maneira de interpretar diferente. Ela te dá essa abertura, abre este leque. Leva a uma recriação pessoal e subjetiva da realidade. Utiliza figuras de linguagem e outros recursos, né? Estilístico, apresentando simbologia, beleza, musicalidade e harmonia. Então, o texto literário, olha só a função. Não esquece que todo texto literário é questão de emocionar, ó, sensibilizar, ficção, recriação da realidade, linguagem poética, linguagem ambígua, ó, duplo sentido, né? Linguagem conotativa. Essa conotativa, ó, plurissignificação. Eu posso ler um poema, eu posso interpretar uma imagem e, de repente, dali, a minha interpretação ser completamente diferente da sua. Por quê? Porque vai depender muito do meu estado, tá bom? Porque, às vezes, você não está num momento bom ou num momento ruim. É quando você vai ler o mesmo texto, já fez a outra interpretação completamente diferente. Não é assim que acontece? Então, amadinho, quando você for analisar um texto literário, veja lá, tenha bastante cuidado, porque no texto literário sempre vai fazer uso do que? Da linguagem emotiva, a linguagem expressiva. A subjetividade, esse é o principal ponto, tá bom? Subjetividade, o individual, o pessoal, né? O particular de cada escritor, certinho? Então, vamos lá. Então, já sabe que o texto literário é completamente diferente do texto não literário, porque, ó, lá no texto não literário, o que que nós temos no texto não literário? É uma linguagem o quê? Denotativa, referencial. Por que referencial? Porque ela vai ser objetiva. Objetiva, impessoalidade. Beleza? Então, ficamos por aqui. Daqui a pouco eu retorno. Nosso Tirando Dúvida. Até lá! Olá, amadinhos! Vamos lá para o nosso Tirando Dúvida? Resolução de atividade de sala, vamos para a nossa primeira questão. Temos o seguinte, ó. Olha só, um texto imagético. Observe a imagem abaixo e assinale a única alternativa errada. Não era só uma árvore. Quando fala, não era só uma árvore. O que que nós temos aqui, ó? Você vai observar bem esta imagem. Choca! Não era só uma árvore. Por que que não era só uma árvore? Porque tinha os animais aqui, ó. Nós temos o cavalo, temos o veado, o tigre, o elefante. Que não foi só destruída só a árvore.
Eita, será que assim foi assim que você analisou? Então vamos lá. Observe a imagem abaixo e assinale a única alternativa errada. Ó, errada. A função desse texto é transmitir uma reflexão ao leitor. B. A palavra só do texto pode ser substituída sem alterar o sentido, mesmo por apenas. C. A mensagem do texto é a de que o desmatamento também afeta o direito, afeta direto a neg e negativamente a vida dos animais. D. Esse texto não é literário, visto que apresenta apenas uma interpretação e é objetivo. Trata de uma realidade e suas palavras estão no sentido denotativo. E a imagem e o pequeno texto não era só uma imagem, juntos são desnecessários, visto que sem um ou outro sentido geral da mensagem não seria prejudicado. Então, A, B, C, D, lembrando que é para assinalar a incorreta. Então, aqui temos o gabarito. E a imagem e o texto não era só uma imagem, juntos são desnecessários? Não, uma direção necessária sim. Beleza? Porque como se tivesse, não era só uma árvore. Sem aqueles animais ali, não teria, né, sentido. Vamos lá para a segunda questão. Leia, observe os textos abaixo, depois marca a alternativa que indica o texto literário. Literário, hein? Então aqui nós temos o seguinte, ó. Caos na saúde. A emergência está lotada. Você pode esperar algumas horas? Ok. Posso deixar o meu braço aqui para marcar o lugar na fila enquanto eu vou em casa almoçar? Emergência. Aqui nós temos o quê? Uma charge, né? A um B. O bicho. Vi ontem um bicho na imundície do pátio, catando comida entre os detritos. Quando achava alguma coisa, não examinava, não cheirava, engolia com voracidade. E o bicho não era um cão, não era um gato, não era um rato. O bicho, meu Deus, era o homem, Manuel Bandeira. C. Selfie mortal. Busca pela foto perfeita matou 259 pessoas no mundo. A busca por selfies perigosas já matou 259 pessoas entre 2011 e 2017. Revelou um novo estudo, mas os autores da pesquisa acreditam que esse número pode ser ainda maior. O estudo compilou notícias sobre mortes de pessoas enquanto tentavam tirar foto de si mesmas em situações arriscadas. São casos como do jovem Gavin Zimmermann, de 19 anos, que em julho deste ano caiu de um penhasco na Austrália enquanto fazia uma foto. Isso daqui da BCC News. 4 de agosto de 2018. Aí a D, nós temos o quê? Um selo, né? Venha fazer a melhor viagem. Venha participar do 5º Salão de Turismo da Abave Rondônia, né? 13 de agosto, no Teatro Vaporé, em Porto Velho, a partir das 7h30. Aqui é um panfleto, né? Fazendo convite. E leite de moça, brigadeiro de leite de moça. Ingrediente: uma lata de leite de moça, 3 colheres de sopa de chocolate em pó, uma colher de sopa de manteiga, uma xícara de chá de chocolate granulado, manteiga para untar. Modo de preparar: em uma panela coloque leite moça com chocolate em pó e manteiga e misture bem e leve ao forno baixo. Então, amadinho, qual alternativa que apresentou o texto literário? A, B, C, D ou E? É claro que é a alternativa B, né? No texto de Manuel Bandeira, poesia O Bicho. Belezinha? Parabéns. Vamos lá para a terceira questão. Texto 1, né? Nós temos uma poesia, né, de Carlos Drummond de Andrade. Poema. No meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. Esse é o texto 1. Vamos analisar agora o texto 2.
Aposto que vou ficar aqui até sábado. Que azar! Aqui estou eu enrolado numa cortina. Tinha uma cortina no caminho tinha uma cortina. Nunca me esquecerei deste acontecimento de uma cortina no meio do caminho. Epa! Isto dá samba. Já aqui é a tirinha. Primeiro a gente teve o quê? A poesia, né? O poema. Agora, outro gênero textual, agora tirinha. A comparação entre os recursos expressivos que constituem os dois textos revela que um perde suas características de gênero poético ao ser vulgarizado por histórias em quadrinho. B. O texto 2 pertence ao gênero literário, porque as escolhas linguísticas tornam uma réplica do texto 1. C. A escolha do tema desenvolvido por frases semelhantes caracteriza como pertencente ao mesmo gênero. D. Os textos são de gêneros diferentes, porque, apesar da intertextualidade, foram elaborados com finalidades distintas. E. As linguagens que constroem significado nos dois textos permitem classificá-lo como pertencente ao mesmo gênero. E aí, amadinho, lá temos o poema, no segundo nós temos uma tira. A, B, C, D ou E? Eu já dei a dica, né? Então, alternativa, letra D, né? Os textos são de gêneros diferentes, né? Mas tem a intertextualidade. Aí você pergunta, o que é intertextualidade? É quando há uma conversa, um diálogo entre os textos. Belezinha? Então, vamos lá para a questão 4. Soneto de Fidelidade, de Vinícius de Moraes. De tudo o meu amor, serei atento. Antes de contar o zelo, e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento. Em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto. Ao seu pesar e o seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu posso me dizer do amor que tive. Que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito enquanto dure. Então, soneto de fidelidade de Vinícius de Moraes. Então, vamos agora, amados, para ver o comando da questão. Nos dois primeiros quartetos do soneto de Vinícius de Moraes, delineia-se a ideia de que o poeta, letra A, não acredita no amor como entrega total entre duas pessoas. B, acredita que mesmo amando muito uma pessoa, é possível apaixonar-se por outra e trocar de amor. C, entende que somente a morte é capaz de findar com o amor de duas pessoas. D. Concebe o amor como sentimento intenso a ser compartilhado tanto na alegria quanto na tristeza. E. Vê na angústia causada pela ideia da morte um impedimento para as pessoas se entregarem ao amor. Então, qual é a alternativa? A, B, C, D ou E, amadinho? Nós temos aqui o gabarito letra D. Concede o amor com sentimento intenso, um sentimento intenso a ser compartilhado tanto na alegria quanto na tristeza. Vamos para o treino, amadinha, vamos ao treino, treinar realmente, ó, o Enem, momento de treino. Questão 5, sobre os gêneros literários, ó, afirma-se, o gênero dramático abrange textos que tematizam o sofrimento e a aflição da condição humana. 2. Textos pertencentes ao gênero lírico privilegiam a expressão subjetiva de estados interiores. 3. O gênero épico compreende textos sobre o acontecimento grandioso protagonizado por heróis. 4. Em literatura, o romance e a novela são formas narrativas pertencentes ao gênero dramático. Agora vem.
Estão ou está correta? Ou estão corretas ou está correta? A, 1 e 2. B, 1 e 4. C, 3 e 4. D, 2 e 3. E E, 3. A, B, C, D, amadinhos. Olha só, nós temos lá, essa daqui você vai analisar, né? Sobre os gêneros, afirma-se. O quê? O que que afirma sobre os gêneros literários? Olhou com calma? Já olhou com calma? Agora você vai escolher a alternativa. A, B, C, D, U, E. Nós temos aqui, ó, gabarito letra D, né? 2 e 3 estão corretas. Certinho? Pronto, Amadinho. Dá uma esticadinha aí. Estica aí um pouquinho. Agora vamos para o nosso relaxamento, que é o clube de leitura. Tá certo? O nosso clube de leitura, unidade 1, traz o quê? Alto da Barca do Inferno. Ó, tomei a liberdade de pegar uma foto, né, da nossa aluna, que ela mostrou o cantinho de leitura. Essa daqui é de uma outra turma, tá certo? Ela mostrou o cantinho de leitura. Se você não quer tirar foto, quer uma foto individual, você também pode enviar, tá certo? Então, aqui nós temos o Alto da Barca do Inferno e o autor Gil Vicente. Escrita na passagem da Idade Média para a Idade Moderna, a obra oscila entre os valores morais, ao mesmo tempo que há uma severa crítica à sociedade, típica da Idade Moderna. A obra também está religiosamente voltada para a figura de Deus, o que é uma característica medieval. Não esqueça que esta obra, né, Alto da Barca do Inferno, faz parte da trilogia, né, da trilogia. Qual é? Alto da Barca do Purgatório, Alto da Barca da Glória, tá certo? E Alto da Barca do Inferno, beleza? A trilogia do Gil Vicente. Belezinha? Vamos lá então, Amadinho, para o nosso pensamento do dia. Momento de, ó, relaxar, relaxe seu pensamento, ó. Buscar conhecimento é uma porta que se abre. Ó, buscar conhecimento é uma porta que se abre. Então, se abre, Amadinho. Então, você vai em busca do seu conhecimento. Como que eu adquiro conhecimento? Através da leitura. Ah, professora, eu posso só ler o livro que eu estou aqui? Não. Qualquer leitura, Amadinho. Se você gosta de gibi, pode ler gibi. Se você gosta de texto científico, leia documentário. Não tem importância. Ah, eu gosto de conto. Leia, tá bom? Na leitura, você adquire o quê? Novos vocabulários. Você alça voz. Belezinha? Então, ficando por aqui, um grande abraço. Não esqueça que eu estou aguardando a foto de vocês. Tá certo? Tchau!